Muito boa noite, amigos e amigas do esporte na TV de hoje, sexta-feira, dia 29 de setembro de 2017. Está começando aqui na Vale TV Play, canal 14 de Novo Hamburgo, Campo Bom, Sapiranga, Estância Velha, o seu encontro diário do esporte e também, claro, pela internet, pelo valetvplay.com e também pela fanpage no Facebook. Vamos falar muito de futebol, de campeonato brasileiro, de jogos do Brasileirão da Série A, da Série B, de futsal e também de solidariedade aqui no programa da noite de hoje. Em primeiro momento, vamos falar de futsal, porque o representante hamburguense, a UJR, União Jovem do Rincão, está jogando neste momento lá na cidade de Pelotas, no ginásio do Clube Brilhante, diante do Brilhante, jogo decisivo da categoria sub-17 pelo campeonato estadual. A equipe hamburguense buscando uma vitória no tempo normal e depois uma vitória na prorrogação para se classificar às semifinais. Lembrando que o sub-20 da UJR, treinado pelo Zeca Brochir, joga também hoje às 20 horas e 50 minutos lá em Presidente Lucena contra o AFA de Farroupilha, equipe adulta, pelo oitavo aberto do Soberano. Mas o nosso assunto hoje é solidariedade aqui no Esporte na TV. Quem está conosco para falar de um evento solidário que acontece neste sábado aqui na cidade de Novo Hamburgo, começando aqui à minha direita e à esquerda do seu vídeo, é o Eduardo Santos, do Consulado Colorado da cidade de Novo Hamburgo. Muito boa noite, Eduardo. Seja bem-vindo ao Esporte na TV. Boa noite aos nossos espectadores aí. A gente veio aí hoje para participar do programa, fazer uma divulgação aí de um evento, uma ação social que a gente vai fazer, que é o Pedágio do Brinquedo, que vai ser feito aqui em Novo Hamburgo. E vai ser arrecadado brinquedos, tanto os novos como os usados, né? E fazer isso aí em prol das crianças carentes, aí, que vai ser feito um dia uma distribuição. A data, o Neco aí, que é o nosso cônsul honorário, aí vai passar tudo certinho, horário, onde vai ser os pontos de arrecadação e a data que vai ser feita a distribuição para essas crianças, que vai ser feita uma festa, né? E aí eu passo a palavra aí para ele. Perfeito, Eduardo, obrigado no momento. E então aqui à minha esquerda, o cônsul honorário do Internacional na cidade de Novo Hamburgo, o Rogério Kern, o Neco. Boa noite, Rogério. Boa noite, Daniel. Boa noite, o Eduardo Cônsul. A meu amigo Joubert, nosso representante, e a toda a nação colorada e a toda a torcida que está prestigiando esse programa aqui. Nós teremos amanhã o pedágio do brinquedo. Essa ideia já nasceu, no Hamburgo já é uma tradição, e nós estamos complementando com um evento bem maior. Nós teremos dois sábados seguidos, teremos amanhã no Boteco do Sérgio, ali na Guia Lopes. Todo mundo conhece, é um reduto de colorados ali, o amarelinho que chama. No entroncamento da Guia Lopes, na subida da Marcílio Dias. Subida ali da Marcílio com a Maurício Cardoso. Perfeito. Ali, um ótimo trânsito. Então, nós vamos fazer a arrecadação dos brinquedos ali, vai ter toda a estrutura, nós vamos fazer um sistema tipo drive-thru, que tu não vai precisar sair do carro, nós vamos fechar a entrada, não vai estacionar carro, você vai chegar, você doa o seu brinquedo, vai ter a Kombi do Inter lá. Se você quiser tirar fotos, entendeu? Vai ter com a melhor intenção possível. E teremos agora, então, nesse sábado, dia 30, e teremos no dia 7 de outubro. São dois. Por que dois? Porque a nossa meta é arrecadar o maior número de presentes, porque nós teremos 200 crianças. 200 crianças carentes que estão atendidas pela Tia Alice, que é da Escola de Samba, e vem os Marujos. Ela vai fazer toda essa assistência. E nós teremos um evento, uma festa muito magnífica, que vai ser a festa dia 21, que vai ter com comes, com diversões, com recreacionista, com infláveis. E o culminando vai ser o presente da criança. A criança que
que são carentes, têm dificuldades em ganhar as coisas, não têm a mesma facilidade que nossos filhos tiveram e têm. E, na verdade, eles vão se fazer jus a esse momento. É um momento ímpar. O lugar é ótimo, vai ser no Parque do Trabalhador. E eu tenho certeza que vocês vão gostar de estar ajudando. Essa colaboração é muito grande. E pensar que são 200 crianças, imagina que espetáculo. Então, meu desejo, a minha meta, com certeza, cada uma vai ganhar mais que um presente. Elas vão ganhar mais que um presente. Dia 21 de outubro. Dia 21, nós vamos fazer duas arrecadações. Eu tenho certeza que eu vou encher duas Kombi. Nós vamos encher duas ou três. Eu tenho certeza que vai três. Eu vou lançar o desafio para a comunidade colorada de Novo Hamburgo. E eu recebendo vários WhatsApp, no Face, que gremistas também adoraram essa ação, gostaram muito dessa ação nós do consulado, que nosso consulado é um consulado que foi feito agora, é um consulado novo, é um consulado jovem. Eu tenho 18 anos, tive 18 anos de consul, hoje eu sou consul honorário do Inter e me orgulho em fazer parte com essa moçada, a moçada séria, honesta e sadia, que sabe usar o nome do Esporte Clube Internacional. E muitas atividades virão, depois a gente vai falar para vocês. Então, nós estamos combinando. Nós já tivemos a campanha do agasalho, que foi um sucesso, lá no bairro Canudos, lá bem dentro da parte da Vila Iguaçu, lá que a gente teve lá. Iguaçu, né? Foi, né? É, tivemos lá e foi uma alegria ver aquelas famílias com as roupas que foram doadas por vocês, o pessoal que está vendo, o pessoal... E claro que a gente... Não teve a divulgação que teve na TV agora, que isso aqui é um canhão também, mas tivemos boas divulgações, foram boas. Então, estou contando com vocês amanhã com qualquer tempo, não vai ter problema, o brinquedo não vai molhar, que o Boteco do Céu tem toda a estrutura. Vai ser um golaço solidário, Um golaço solidário, bem no dia que o Inter vai se fortalecer ainda, jogar com o Santa Cruz ainda, entendeu? Isso vai ser a melhor coisa do mundo. Então, você vai sentir um prazer de entregar na mão de um colorado que vai pegar, que vai ser eu, vai ser o pessoal do consulado, vai ter as meninas que vão ajudar. Vocês vão ter um prazer de entregar uma doação. Isso aí, você arrepia o cara, não tem coisa mais linda que isso. Tá? Por enquanto, obrigado, Rogério. E quem também está conosco aqui à nossa esquerda e à direita do seu vídeo, ele também faz parte do consulado colorado do Internacional aqui em Novo Hamburgo, o Jouber, boa noite. Boa noite, Daniel. Muito obrigado pelo convite aí e o espaço, né, para a gente divulgar o consulado do Inter aqui em Novo Hamburgo, né? Nós que estamos assumindo o consulado esse ano aqui, né? Então, estamos planejando uma reestruturação, estamos pondo em prática uma reestruturação do consulado, né? Então, a nossa meta no consulado, agora a partir dessa nossa gestão, é justamente implementar muitas campanhas sociais, né? Puxar muito para esse lado de solidárias, exatamente, né? Já iniciamos com a campanha do agasalho meio que improvisada, meio em cima, né? Em cima da hora. Deu ótimo, né? Deu recente ótimo. Assumido e tivemos uma abrangência da comunidade muito grande, foi até surpreendente, né? O que a gente conseguiu arrecadar. Né? E agora estamos promovendo esse pedágio do brinquedo aí justamente para conseguir ajudar as crianças carentes aí da nossa cidade. Né? Recuperando então para o telespectador que ligou agora, Vale TV, ou está nos acompanhando pela internet, Jouber, então neste sábado ao meio-dia, ali na subida da Marcinho... começa às 10 horas. Às 10 Isso. da manhã. Das 10 às 5 da tarde. Ali no entrocamento da Marcílio com a Guia Lopes, Maurício Cardoso. Isso ali no Bar do Sérgio. Pessoal, ali é um bar bem conhecido ali, né? Já foi feito outros pedágios ali em outros anos, então o pessoal já tem uma boa referência ali do local. Eduardo Santos, o Internacional jogando neste sábado, buscando a manutenção da liderança isolada do Campeonato Brasileiro da Série B, o consulado vai colocar algum ônibus? Como é que funciona para amanhã? Sim, praticamente desde que a gente assumiu aí, uma das coisas que talvez já não vinha sendo feita, que foi era nos cobrados que a gente voltasse a fazer e tivesse, era ônibus para ir para o jogo. E praticamente desde dos primeiros jogos que teve, está saindo em média, às vezes, dois ônibus lotados, dos grandes, de 40, 45 lugares, e quando não dá os dois, um, para todo jogo é certo. Então, para esse, a gente também vai ter um aí.
E como é que o telespectador colorado que quiser acompanhar o jogo amanhã e ir com o consulado, como é que o pessoal pode fazer para entrar em contato? O Gilberto vai explicar melhor, né? Porque ele está mais por dentro ali, que é da organização da excursão. Assim, ó, a excursão amanhã sai ali do posto imigrante, tá? Ali na rótula da Nicolau Becker, ali com a Vitor Hugo Kuntz, tá? Ali tem um posto Ipiranga bem na rótula ali, o posto imigrante. A excursão, o ônibus sai dali a 1h30, tá? Normalmente a gente sempre coloca a venda, as passagens dos ônibus, na loja do Inter ali do Calçadão. Na, né? Intershop da Galeria Isso. Hamburguesa, um dos nossos apoiadores culturais. Exatamente. Aqui. Exatamente. E que estão apoiando o consulado e dando um apoio ali onde a gente coloca as passagens à venda. E também o próprio posto imigrante ali. Então o pessoal pode sempre comprar com antecedência ali, garantir o seu lugar, né? E também, sobrando lugar na hora, não tem problema nenhum, pode chegar ali. E o valor para o torcedor? O valor é R$15. R$15. Isso, exatamente. Está colocando sempre um valor para cobrir praticamente o custo do ônibus, porque para nós o que interessa é levar o pessoal para o estádio. E o bonito que está indo famílias. A gente não visa, famílias que não estão visa indo. Lucro nenhum. A gente não visa lucro nenhum em cima desses ônibus. O ônibus está sendo colocado para poder levar... Quem às vezes não tem acesso a isso. Tem sido, Rogério, um evento familiar. Familiar. Está indo casal, está indo casal com filhos, está muito, muito bom, nível ótimo. E é mais um produto, é mais uma ação que o consulado está demonstrando para Novo Hamburgo. A facilidade de tu ir ver o jogo do Inter sendo sócio, que a maioria é sócio, por R$15. Né? Inclusive, não paga o estacionamento, tu não paga do seu carro lá. São pessoas de várias faixas etárias, não são só torcedores jovens, são de várias faixas etárias, desde criança até pessoas com mais idade. Então o ônibus é variado. Então. Perfeito. E Eduardo Santos, o consulado também vai promover nos próximos dias um galeto? É, a gente tem o nosso galeto aí, que uns conhecem por meio frango, nós vamos chamar de galeto porque não seria o meio frango em si, né? Coxa sobre coxa, né? Seria coxa sobre coxa. Nós estamos fazendo agora domingo, na Sociedade Ginástica, né? Neste domingo? Neste domingo, agora. Pessoal que quiser ainda pode adquirir o cartão, pode adquirir talvez na hora, né? Se... Ali no posto imigrante vai ter, amanhã vai ter, e lá no pedágio, né? No pedágio nós teremos cartão também no pedágio. E o valor? O valor é R$16. Três coxas, três sobrecoxas, pão e salada. Vai ser servido a partir das 11 horas. Para levar, somente para levar. Das 11 às 2 da tarde. Na Castro Alves ali, né? Na entrada da Sociedade Ginástica. Isso, Novo Hamburgo. Na Castro Alves ali. Bairro Branco. Perfeito. Mas o Esporte na TV vai para um breve intervalo, porque agora é a hora dos nossos apoiadores culturais. E voltaremos com novas informações do futebol e também do evento solidário do Consulado Colorado de Novo Hamburgo.